Will we make it? Probably not. Actually, I think it's impossible! We're counting on you, Mona! Still pounding. We did a great job in there. You know, Morgana, you seemed almost normal when you took the treasure. Oh? The truth behind the mental shutdowns remains unsolved, though. Okumura wasn't the culprit. Still, he did mention requesting people to be eliminated. He has to know who's responsible. Mom. Is this... His treasure was a plastic model kit? What's the matter? I remember Father telling me something before he changed. He said there was a model kit he really wanted back when he was a child. But no matter how much he begged my grandfather, he never got it. Your family could get, like, 1,000 of those kits, though. Okumura Foods has been around for generations, but it was a small company until my father took over. My grandfather was a good man, but not the best businessman. He'd even lend money with no collateral. It seems the debt collectors were a frequent presence when my father was young. That must be why. Why Okumura was so willing to pursue his own happiness at the expense of others. Whoa! This thing's insane! It is a staggering price. I've heard this can happen to collector's items, but still... People are gonna pay that much for a plastic toy?! By the way, when exactly is the change of heart supposed to happen? Soon. That's all we know. We'll just have to wait and see what happens until then. Once he has his change of heart, we'll surely be able to find out who's behind the mental shutdowns. Yes. Exactly as you planned, sir. Everything. From the Phantom Thieves targeting Okumura, to them changing his heart. We've lost a convenient source of income, but I'd rather not risk his connection coming to light. Okumura was not fit for the political world to begin with. He should have just behaved himself. Of course, without fail, sir. I've requested that he handle the matter. Arrangements have been made. A sudden mental shutdown will occur at just the right time. We'll dispose of our disappointing connection and the Phantom Thieves at once. Two birds with one stone. I've actually been thinking a bit about my actions this time. I was way too worried about who I am and how I don't compare to the other members of our group. Turns out I just don't have any guts, huh? Come on, I've known you long enough. No need to be modest. I think the reason I was so hung up on wanting to be human is because I needed a goal of my own. Well, not a goal per se, but something bigger. I guess more like... a reason to live. But now that I'm sure I belong with the Phantom Thieves, I know what I want to do. Do you know what it is? That too, eventually.
I'm going to do whatever I can to make sure the Phantom Thieves succeed. In other words, our goals are in alignment. From now on, I'm not going to hold anything back. You'd better put some effort in too. Don't make me regret my choice. Plus, I want Lady An to be happy. If my actions can help her achieve happiness, that's more than enough for me. I hope you're not thinking about how sappy all of this is. Não se preocupa, Mona. A única coisa que eu consigo pensar é como raio você ainda está interessado na Anne. Nossa, faz muito tempo. Ótimo! Tudo que nos resta é esperarmos a mudança de coração, né, Kumura? Tem razão, eu mal vejo a hora. Obrigada por hoje, pessoal. Não há de quê. Você deve estar exausta. Sugiro que vá descansar mais cedo. Ei, a gente não deveria estar falando da festa de boas-vindas da Haru. A gente não acabou de falar que era pra ela descansar, seu tolo. Eu agradeço pela preocupação, mas estou bem, eu prometo. Desde que você esteja bem, Haru. Então, há algum lugar que eu gostaria de ir? Na verdade, eu gostaria de andar pelo festival da escola com todo mundo. Você se refere ao festival da Shujin? Eu devo admitir, também estou interessado. Então tá combinado, é, festa com a... Isso me lembra, nós ainda não decidimos quem vai ser o convidado. O convidado? Tipo, uma celebridade? Espera, você tá dizendo que os Phantom Thieves podem ser um dos candidatos? Que tal... Você quer aparecer? Isso é um pouco demais. Eu tenho que concordar com a Haru nessa. Você tá deixando se levar demais, Ryuji. De... Não fala coisas tão estranhas. Mas que ideia mais tola. Um combo de 4 hits. Foi mal. Meu Deus, como eu amo. Tá... Ela torna tudo tão mais interessante. Mas bem. Eu acho que tudo que nos resta é dormirmos agora. Então... Ei! Sejam bem-vindos a mais um episódio de Persona 5. Huh. Looks like we made a great miscalculation, inmate. Contrary to our assumptions, it seems you have turned out to be quite promising. Your powers continue to grow, as do the relationships you hold with your contractors. It seems the rehabilitation is proceeding at a fine rate. Allow me to warn you on one matter. Being at the peak may mean you are mere moments from your downfall. Unexpected situations are necessary in a game, after all. De novo. Mas eu tenho que ser humano. Eu tenho que ser. Eu não sei como ter nascido assim. Eu não vou me magoar por causa de um sonho estúpido. Eu tenho certeza que tudo vai ficar mais claro quando formos mais no Mementos. Por favor, Mona, fala um pouquinho mais baixo. Tô tentando dormir aqui. E agora nós esperamos, como sempre.
Mas não é desculpa pra ficarmos de bobeira. Tem que usar seu tempo com sabedoria e blá blá blá. Eu uso o tempo do jeito que eu quiser, com as confidências que eu quiser. Eu tenho 4 funk confidências aqui pra estabelecer. Eu vou pelo Ryuji. Na verdade, eu não sei se eu já tenho ponto suficiente pra poder sair com ele e ganhar um ponto de fato no confidence. Então... Ryuji, por favor, não me decepcione. Me diz que ele já tem ponto, faz um tempo que eu não jogo, então... Fuck, ok. Nesse caso, não vai ser você, meu amigo. Eu sinto muito. Eu não quero ter que passar mais tempo com você só pra ganhar mais pontos. Enfim, eu vou mediar muito por isso, mas... Vai ser com você mesmo, eu não ligo. Vamos só sair com essa garota aí. Sei lá, talvez esperarmos conseguir algum ponto de confidence, mas se não conseguirmos, já estamos aqui mesmo. Que se dane. E eu acho que vamos ter que esperar. Esse suspense tá me matando. Ah, quer ir pra algum lugar? Eu quero, é? Vamos sair. Eu não queria ir. Especialmente com você, mas eu prometo que o próximo, quando eu sair, vai ser com o Shinya. Mas... acho que eu tô devendo pra vocês um pouco do confidence com a Anne, então... É, seja solteiro que você espera, então, tu namora a Anne... Não, eu não vou namorar, jamais. Eu não vou tão longe assim nessa promessa de mostrar tudo do jogo, mas... talvez... Aqui, não. Acho que o Harajuku não, eu fui há pouco tempo. Vamos pro planetário em Keburu... Em Kebukuro, eu não sei pronunciar, enfim... Ah, eu tava tão a pedir no planetário... Ah, eu também, Anne. Eu também. Uau! Oh, uau! Jamais imaginaria que esse lugar seria tão incrível. Isso me deixa um pouco nervosa. E quão escuro é esse lugar? Não te faz pensar em coisas aleatórias. Como se essa cadeira fosse se transformar em um foguete e fôssemos levados ao espaço. E quando fôssemos sair dele, estaremos na Lua. Isso nunca aconteceria, né? Foi, Anne. O que você cheirou? Uau, é como se estivéssemos mesmo no espaço. Não costumamos ver essas estrelas em Tóquio, então é difícil de imaginar que essas coisas realmente existem. Oh, uma estrela cadente. Você viu, Jack? Eu não sei porque eu motivei a voz da Anne por um segundo mais. Não, eu perdi a estrela. Eu espero que ela volte. Ah, olha, tem tantas ali. Isso é uma chuva de meteoros. Até aqui... me faz feliz ver uma estrela cadente. Sabe, eu jamais imaginaria que veria o céu assim, desse jeito, desde que eu era pequena. Talvez possamos olhar com mais estrelas cadentes da minha varanda alguma hora. Calma, garota, a gente tá o quê? No nível 3 do Confidence? Obrigada por hoje. Foi mais legal do que eu imaginava. Podemos voltar aqui juntos de novo, certo? Claro que sim. Eu não acho que eu tenha... talvez... Fountain Pen... Não, Black Mug... Não, eu vou arriscar esse Fountain Pen... Eu não sei, só toma isso e aceita logo uma vez. Isso é pra mim... legal, valeu... Foi que ela não gostou, mas você tinha que fazer uma reação assim tão... enojada... Como eu odeio você, garoto... não acredito que eu passei meu tempo com você, não com o Ryuji. Ah, you're back. Kate. Meu pai parece estranho ultimamente. Ele parou de estudar e parece estar sem nenhuma energia. A mesma coisa aconteceu com o Madarame naquela época. E o Madarame ainda assim teve sua mudança de coração no final, então... não se preocupa, Haru. É sério? Minha desculpas, eu não quis parecer que estou duvidando de vocês. Ninguém aqui estava te acusando disso. As pessoas só agem um pouco estranhas quando tem seu tesouro roubado. Deve ser difícil não se preocupar depois de uma mudança tão repentina. Haru, não se preocupa. Futaba sabe o que ela tá falando. Eu acho que todo mundo ficou assim. Eu tenho que agradecer vocês por terem me ajudado naquela época. Me sinto um pouco melhor depois de ter falado com vocês. Parece que o caso Okumura vai finalmente chegar a um final feliz. Tudo que temos que fazer é esperar a mudança de coração. E mandar o Rocket embora, mas...
Rifumi, eu tô indo, amor, eu não ligo, eu não ligo, eu já tô indo, eu não ligo se eu não vou receber um convidante agora, eu não vou receber, mas eu não ligo, cara, eu já esperava por isso, eu tô louco pra te ver, por favor, vamos logo se encontrar, Rifumi! Talvez eu tenha exagerado um pouquinho, Rifumi! Essa é a versão digital da minha revista. É sério? Está falando da situação de saúde do meu pai, do fato da minha mãe estar dando suporte à família, até mesmo dizendo que minha mãe trabalha num clube noturno. Uau! O que não é verdade, mas era mesmo necessário escrever sobre esse tipo de coisa, capitalizar em cima da situação de uma família tão cruel. Os problemas da minha família não têm nada a ver com a minha habilidade no shogi. A minha mãe ficou furiosa quando leu um artigo. Ela disse que feriria a carreira dela e que ela nunca perdoaria quem escreveu. Fuck. Meu pai não disse nada mais. Ele só ficou ouvindo ela. Ele parecia preocupado. É, claro, disseram que a esposa dele. A minha mãe me disse que poderíamos nos livrar dos rumores se eu me tornasse mais popular. What? Isso não é meio contraditório. Então agora ela insiste até mais para eu aparecer na TV e em revistas. What the fuck? Isso não faz o menor sentido. Ok. Isso não é um pouco frustrante, Rifumi? Digo, a sua mãe e tudo mais. Sim. Embora eu não possa dizer isso a ela, ela está tão feliz por mim. Eu sempre acreditei que eu poderia ajudar a minha família se eu me tornasse mais forte no shogi. Mas eu não esperava que esse artigo seria escrito sobre mim e minha família. Honestamente, nada bom vem quando você é tratado como uma estrela. As pessoas dizem que eu sou só aparência e não tenho habilidades. Elas estão incomodadas com eu aparecendo em todo lugar. Coisas terríveis têm sido ditas sobre mim, dizendo que eu poderia ter feito qualquer coisa para me tornar popular. Eu até estou sendo evitada pelo mundo do shogi. É por isso que minha veterana agiu daquele jeito. O real motivo de eu estar treinando na igreja é que ninguém lá quer jogar comigo. Isso faz sentido! O meu pai costumava treinar comigo, mas a doença tornou isso impossível. Rifumi. Fuck, eu sinto muito. Talvez eu deveria parar de jogar shogi e arrumar um trabalho. Não! Não! Rifumi, você ainda ama shogi, não é? Claro que sim. Eu amo shogi. Eu não quero desistir. Sim, você está certa. Eu entendo tudo agora. No fim, eu amo shogi e eu nunca conseguiria desistir dele. Eu estava tão confusa por causa daquele artigo e da veterana me tratando daquele jeito. Embora eu acho que já saiba o meu movimento. Graças a você. Você tem ajudado a eu perceber muitas coisas sobre mim fora do Shug. Rifo, meu, eu te amo. Será que tem como você perceber isso? Alright. Vamos voltar à igreja e jogar uma partida. Aquele artigo me deixou um pouco irritada. Eu iria mostrar o meu golpe secreto, o abismo eterno dos portões de água, e transformar o tabuleiro no inferno! Bem, gostaria de jogar uma partida? É claro que sim, é claro que sim. É sério, cara, como que ela não pode ser a best girl pra todos vocês? Ah, Rifumé! Ah, perfeita. É, eu também não sei, Mono, quem pode ser, mas definitivamente é uma pessoa muito conveniente. Oi, Mishima! Eu tava certo. Parece que ele quer sair com a gente amanhã. É, não faz. A gente não sabe com ele há bastante tempo, então, claro. É, parece que temos um encontro com o Mishima amanhã. Eu não saio com ele já há muito tempo, eu tenho que voltar a investir no confidence dele. Temos que progredir no momento. Ah, tem muita coisa pra fazer nesse jogo, como eu amo isso. Enfim. Boa noite, pessoal.